Mano, isso aconteceu em 2018. É, mudou muita coisa. Aí foi antes de comprar o videogame, PS4. Porra, foi em 2018, velho, tô falando. Só que não, mano. Eu lembro de que eu acho que ia explodir pra casa. Nossa, é época é quando se passa muitos anos, velho. Ah, vai se ferrar então, Gustavo. Seu porra. Seu cocô. É o cara aqui, é o cara aqui, porra. Pô, não abre não. Matei um aqui. Gustavo. Ultimamente você anda falando umas coisas estranhas, Gustavo. Então. Não virou pro outro lado não, Gustavo. Falei, Gustavo, tô com um skin nessa merda que nem vai trocar esse boss. Vai tomar. Ah, é verdade, mano. Esqueci. Ô Lucas. O que o peixe faz no seu cu, mano? Também não sei, velho. Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it. Por primeiro que vem pegar. Problema é tu que fica aí no mesmo lugar parado luteando, velho. E não. É, demência não vai dar problema no pé, né? Obviamente vai ser na cabeça. Nada a ver, é o cego. Ô Léo, você também fica tirando as músicas dos outros? Muita coisa. Ainda bem que eu aprendi a fazer o hip hop. Que porra! Aquele bagulho de porra que eu tiro. Galera, bora jogar um tripa, adicione eu lá. Galera, me adiciona no tripa lá pra me jogar depois. Não. Ele não joga Free Fire não, galera. Não. Eu não acredito que o Igor tá jogando, Léo. Aham. Os mais rápidos. O Igor é degradinho. Tu mesmo marcou uma Speed Fire lá, velho. O quê? Léo, para de ficar trocando a porra da música. Puta que pariu. Jogo Monark, o Monark previu o futuro, velho. Previu o coronavírus. É, eu vi mesmo. Eu vi isso daí, velho. Léo, como você tá trocando a música do Gustavo? Spitfire here. Get the extended mag and you're a solid base player. É, como você tá. Thanks. I'd be good stuff over there. Ele tinha entrado na minha conta e ele colocou no Spotify e falou minha música. Só que daí se eu ligar a minha playlist aqui no meu videogame, é para dele.
O Leon me convidando, mano. Care package being delivered. Seu cocô. Meu povo. Gustavo, você sabe que é seu popô no meu pipi. Se eu cu piscar, meu pão acender. Meu bagulho é que me fez. Shield cell here. Mano, eu vim da Bahia, meu nome é ninguém. Você daria pra quem? Não, não, não. Deixa eu acabar de ouvir. Teu cu piscar, meu pau acender. Teu cu é a Globo, meu pau é SBT. Ah, vai tomar no cu. Teu cu é o Pokémon, meu pau é o Pikachu. Teu cu é o Dragon Ball Z, meu pau é o cu. Teu cu é o C, meu pau é o Shiryu. Ah, preste atenção. Teu cu é a fazenda, meu pau é a plantação. Eu nunca vi essa versão aí, não, velho. Tem outra versão, por acaso? É o vídeo inteiro, burro. É o... Toma no cu, véi. Você fica colocando essas cacete. De cacete. Nossa, Léo. Nossa senhora, agora não foi. Ai. Coração chegou a bater, véi. Meu, pior que ele tem no Spotify, velho. Tem no Duplo e no Morro Mar, velho. Vamos ver um Triple We Are Rape aqui. Vamos ver, galera. Vamos ver. Nossa. Nossa, Léo, você vai perder. Ah, o Alex! Olha os caras, velho! Tripa, tripa, alô! Vai fora, cara! Nossa, velho! Nossa, velho! Para, para! Vem! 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 Essa porra! Oh, cadê essa daí, velho? Os caras maconheiros! A mãe dele vai bater na porta lá, Gustavo, que é isso aí? Aí o moleque só tá no fuminho, só. Oh. Tem cara aqui, ô Gustavo. Nossa! Nossa, para! Puta que pariu, velho. Que imponhoso, velho. Vem, Gustavo. Mano, nem tá alto o som, velho. Não. Não, nem tá alto.
Não. Vai. Aumenta. Peraí. Vai, pode. Notado. Tá bom, Léo. Ai, deu, tá bom, Léo. Tá bom, Léo. Oh, o cara não matou ninguém, velho. Só luteou, velho, na moral. Ó, oh, vai pro cima. Não. Tá bom. Chega. Nossa, Léo, tá doendo, porra. Não. Puta que pariu, né? Que tu fez, velho? Ai, sai. Não, velho, por favor, não, isso não. Nossa, velho. Não, mano, é só mutar ele, velho. É que eu tô jogando agora, não dá pra mutar, velho. Cadê? Matei todo mundo agora, hein? Me viu uma mochila melhor, velho, por favor. O Léo parou de fazer barulho? O Léo parou? Parou. Léo, você tá com sarna, né, Léo? Para, Gustavo. Gustavo, eu vou até baixar esse meu fone aqui, velho. Eu não quero perder a audição. Para não, velho, porra, velho. Ô, Léo, chega, mano. Metal Slug. Ai, porra, vai tomar no cu, Léo. Vai tomar no cu, Léo, na moral. Ah, isso dói, velho. Por que tá usando o portal, velho? Quer dar passagem pros caras, né, o burro? Se tiver cara aí embaixo, velho. Nossa, eu vou te matar. Ah, tu tá respawnando ele. Para! Ô, Gustavo, eu vou pra São Paulo, eu vou te bater, Gustavo, na moral.
Não. Gustavo, vou caçar sua família, velho. Ah, velho. Cadê o portal pra tu botar lá em cima um portal, velho? Como é que tu morreu, Gustavo? Vai, velho, rilando que eu dou cover. Rila! Ai, puta que pariu, velho. Sai, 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 corre, corre. Ah, lá, tá tirando, né, velho? Para, velho, para! Ô, velho, na moral, dói, cara. Não faz isso, velho. Porra. Isso dói, velho. Pega aqui, ó. Ah, tu já tem. Caraca, eu matei todo mundo, velho. Tá, vamos lá pra cima. Não, eu vou mutar o Léo, velho, na moral. 50. Pariu, como, lá, velho? Achando o Marcelo. Marcelo, caralho, filho, pastelando o cu. Essa porra tá uma merda com esse copo de caju. O Gustavo vai morrer. Vai morrer pra tempestade. Morreu pra tempestade, mano. Para não. Ô Léo, deu, velho, por favor, na moral. Ah, Gustavo, tu é doente, velho. No final tu se mata na tempestade, Gustavo. Ah, na moral, vamos botar o Léo, por favor, desculpa. Ah, tô levando tiro nas costas! Porra, Léo, vai tomar no teu cu, eu morri por causa de ti, velho. Ah! This is where it ends.